गोपिकाकंतो राधाकंतो नमोस्तुते। सप्तकांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि श्री। ओम वृंदावन तुलसी रेपी प्रिया कृष्ण भक्ति देवी सत्वी नमो भक्तापराध लक्ष्य क्षिप्ताश्च कामादि तरंग मध्य कृपामयी त्वं शरणं प्रपन्न वृंदे नमस्ते चरणारविंद। भजामि राधां अरविंद नेत्रां स्मरामि राधां मधुरस्मितां वदामि राधां करुणाभराद्रां ततो मम नास्ति तदीयनाम। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौरभक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम राम। Se vocês estão aqui se encaminhando para outra sala que está praticamente vazia, então Krishna Divani Div e bastante Div, os devotos estão lá, vão poder sentar aqui. E lá a audição está prejudicada. Se vocês puderem fazer esse favor, os jovens, né? Os velhinhos podem ficar sentados. First of all, I offer my humble respectful obeisances unto the respect of my Guru Bhagavan. Nitya-lila Pravishtam Vishnu Pad, Pashtutara Satsasya Srimad Bhakti Vedanta Sila Bhavan Goswami Maharaj. Nitya-lila Pravishtam Vishnu Pad, Pashtutara Satsasya Bhakti Vedanta Sila Bhavan Goswami Maharaj. Simultaneously, offer my humble respectful obeisances. All senior devotees and devotees, and present all of my respectful requests. Então, em primeiro lugar, Sr. Padre Bhaktivedanta Van Maharaj peça as suas mais humildes respeitosas reverências aos pés de lótus de seus devas, Srila Bhaktivedanta Van Goswami Maharaj, Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Simultaneamente, ele presta as mesmas reverências aos pés de lótus de Srila Bhaktivedanta Swami Prabhupada, Srila Bhaktivedanta Shakshidara Goswami Maharaj, Srila Bhaktivedanta Mordkuri Goswami Maharaj, Srila Bhaktivedanta Keshava Goswami Maharaj, Srila Bhaktivedanta Swami Prabhupada, a todos os devotos sênios, aos Vaishnavas, Vaishnavis aqui presentes e também os seus respeitáveis convidados aqui presentes. So, I'll be with you only more 3 days. Então, Maharaj vai estar com vocês mais 3 dias. Então hoje vamos celebrar lá no templo Giriraj Govardhana Puja. Amanhã Ratha Yatra. E depois de amanhã é o dia super excelentíssimo Vasanta Panchami. So 3 days our festival will be very nice. I hope so. Então, Maharaj tem essa esperança de que nesses 3 dias o festival vai ser lindíssimo. Então, hoje nós vamos comemorar juntos o Govardhana Parikrama, vamos ficar circungerar Giriraj Maharaj. Some devotees also attend Puri, not Giriraj Govardhana Parikrama, even
कृति ब्रजवासी देव दिन के लिए from the house of Brahman. Brahman greets Kari Madhukuri. Then Sanatana again coming in Vrindavan and doing bhajan and sadhan. Again early morning he used to go Viraj Govardhan Parikrama. O Maharaj está dando exemplo de Shila Sanatana Goswami Pad, que todo dia ele ia fazer o Giriraj Govardhan Parikrama. E depois que ele fazia o Parikrama de Giriraj Govardhan, ele ia para Mathura, onde ele fazia Madhukari. Ele pedia esmolas na casa dos Brahmanas. E depois ele voltava para Vrindavan e lá ele praticava mais Sadhana Bhajan. E no dia seguinte ele fazia exatamente a mesma coisa. Giriraj, Parikrama, Mathura, e assim ele vivia. And also in Chaitanya Charitamritam, Krishnadas Kaviraj Goswami very clearly explained, Madhavendra Puripa, he also performed Giriraj Govardhan Puja 1 month continued, Annapurna Mahamahotsava. Então, também no Sri Chaitanya Charitamrita, Krishnadas Kaviraj Goswami revela para a gente como Madhavendra Puripa, ele quando estava em Vrindavan, ele fazia Giriraj Puja por um mês inteiro. So, Giriraj Govardhan is very merciful. Então, o nosso Giriraj Govardhan é muito misericordioso. Mahatir Kripa Vina Kuna Karma Bhakti Noi, Krishna Bhakti Dure Roh Samsara Nainka. Without the mercy of a Mahat Sadhu, what will do bhajan and sadhan? Even your desire to enjoy material satisfaction will be never reduced. Então esse Maharaj tem citado esse verso, né, que diz que sem a misericórdia de um Mahat, de um sadhu, mesmo que a gente pratique bhajana e sadhana muito tempo, mesmo assim a gente não vai conseguir se libertar do ciclo de nascimentos e mortes. First is a Srimadha Bhagavata keeps saying, Mahato Sevaya, Muktam Dharam, Mahato Sevaya Mukta Dharam, that means if you start to Mahat, central person sadhu, then your door will open, how to enter in Siddha Bhakti. Então, o Maharaj continua falando sobre esse mesmo assunto, né? De você estar sempre na companhia de um sábio, de um Mahat, de uma pessoa santa. E se você não buscar a companhia de uma pessoa santa, você nunca vai entrar em Shuddha Bhakti. Você sempre vai estar sujeito a desfrutar do sentido, fazer o sentido. So, maybe your question is, who is Mahat? Então, pode ser que vocês tenham essa dúvida. Afinal, quem é Mahat? Quem é sábio? Who serves to Guru and Krishna is called sábio. Aquele que serve a Guru e Krishna, ele é sábio. But many different types of sadhu. Porém, há vários tipos de sábio. Kormi sadhu, Gyani sadhu, Yogi sadhu, Bhakta sadhu, many kinds of sadhu. São vários tipos de sadhu, Karmi sadhu, Gyani sadhu, Yogi sadhu, Bhakta sadhu, yeah. Bhakti sadhu. But Bhakta sadhu is the very important in Vastu. Porém, Bhakta sadhu, este sadhu é muito importante para a nossa vida espiritual. But in this Bhakta sadhu, Srimad Bhakta Sukadeva Goswami Pad told, three is very important and special sadhu. E entre os Bhakta sadhu, Sukadeva Goswami Pad explica que três categorias de Bhakta Sadhu são muito importantes. O primeiro é Yudhishthira Maharaj. Yudhishthira Maharaj, he served Krishna with his body, mind and speech, everything. He completely, absolutely surrendered to Krishna. Então, Yudhishthira Maharaj servia Krishna com corpo, mente, palavras. Ele era totalmente entregue aos pés dos lótus de Krishna. And for this regard, his name is coming. Bhujanam, Yudhishthira.
Depois que ele recebe, né, como um desses três grandes sábios, quatro sábios, ele é conhecido como Haridas, o servo perfeito de Krishna. We are not Haridas, we are not servant of Krishna, but we by force writing our name and Das. Nós que não somos sábios, não somos na verdade servos de Krishna, a força quando a gente assina Mana Kala Das. This too. You are by force just writing Dasa Dasi. Actually, you are not Dasa Dasi. What is your own name is not in Srimad Bhagavatam. Então, a força, você tem que usar da força para você assinar o seu nome, né? Dasa Dasi. Mas o seu nome não está lá no Srimad Bhagavatam. Your name has, or not? My name? Bhagavatam. No. Pramananda. Por exemplo, o nosso querido Pramananda, o nome dele não está lá no Bhagavatam. Margaraj, what is Bhagavatam? Yudhishthira Maharaj, ele é Srimad Bhagavatam, o glorifica como Haridas. Second Haridas, whose name? Uddhava. O segundo Haridas é Uddhava. Arthar? Haridas Maharaj. Haridas Maharaj, Haridas Varjo. He is the topmost super excellent servant to Lord Krishna. For this regard, his name is called Haridasa. Então, Giriraj Maharaj, ele é chamado de Haridas Vajra, porque ele é o mais elevado Bhakta de Hari, de Krishna. And why our name is not there? Because we are trying. Yeah? Understand? Maybe next edition. Mas por que o nosso nome não consta no Srimad Bhagavatam? A gente está tentando, talvez no próximo número, na próxima edição. Maybe again, when it will be best. Asattama will be best. That time you will be write your name. Pode ser que quando o Asattama na próxima Yuga virar Vyasa dele, quem sabe, né, o nosso nome não consta no Srimad Bhagavatam. Parishad Puran explain when next Dwapar Yuga will come, then Srimad Bhagavatam will be written by Asattama. Asattama will be best. Qual foi o Purana que o Maharaj mencionou? Bhavishya Purana revela isso, que quando vier a próxima Dwapara Yuga, daqui a um tempão, então Ashwatthama vai aparecer com o Vyasa e ele vai escrever o Srimad Bhagavatam. Now Srimad Bhagavatam, who is the best of Srimad Bhagavatam? Krishna Dvaipayan, Vedas best. E hoje em dia, quem é o Vyasa do Srimad Bhagavatam? Krishna Dvaipayan, Vyasa. What this regard? Our Bhagavad Puran would also explain that in Dwapara Yuga, that time Bhagavad would manifest by Asattama. Asattama will be best. Por isso que no Bhagavad Puran ele tem essa revelação, né, de que na próxima Dwapara Yuga o Vyasa que vai escrever o Srimad Bhagavatam será Asattama. So now coming, how many Haridas? Three. Então quantos Haridas? Yudhishthira Maharaj. Três. Then? Uddhava. Uddhava or third? Giriraj. But Giriraj Govardhan is the topmost. That's the Haridas of Varjo. And the three? Topmost, the servant of Lord Krishna, Giriraj Govardhan. De todos os Haridas, Giriraj Maharaj é Haridas Varja, porque ele é o mais elevado servo de Krishna. So, just a clue, why Haridas? Yudhishthira Maharaj is called Haridas. Why Yudhishthira Maharaj is called Haridas? Então, talvez vocês se perguntem, mas por que Yudhishthira Maharaj é chamado de Haridas? Because Yudhishthira Maharaj, he absolutely surrendered to the Krishna. Porque Yudhishthira Maharaj se entregou absolutamente aos pés do loto de Krishna. Even Naradaji himself glorified Yudhishthira Maharaj. O próprio Naradaji glorifica Yudhishthira Maharaj. Srimad Bhagavatam explain this way. Juang niloke pata bhuri bhaga jesam grihanam pasatiti sakshat. Once Narada Rishi, he came in Hastinapur in the house of Yudhishthira Maharaj. Então Srimad Bhagavatam conta essa história que certa vez Narada Rishi chegou a Hastinapur para visitar Yudhishthira Maharaj. And Yudhishthira Maharaj is very humble, which is
wife Draupadi, and also his four brothers, Bhim, Arjun, Nakul, Sahadev, and seated on the lotus feet of Narada Rishi. Então, eles tiveram muito humilde acompanhando sua esposa Draupadi e seus quatro irmãos, Arjuna, Bhima, Nakula e Sahadeva. Ele se sentou assim no chão e ofereceu um assento para Narada Rishi. And that time Krishna himself also staying in the house of Yudhishthira Maharaj. Narada Rishi, Krishna himself also that time staying in the house of Yudhishthira. Naquela mesma ocasião, Krishna, o próprio Krishna estava hospedado também no palácio de Yudhishthira Maharaj. But Yudhishthira Maharaj very humble, he also worshipped the lotus feet of Narada Rishi. Mas Yudhishthira Maharaj, com toda humildade, adorou os pés de lótus de Narada Rishi. Because Krishna is there, but Yudhishthira Maharaj first worshipped the lotus feet of Narada Rishi. Mesmo Krishna estando hospedado lá, em primeiro lugar, Yudhishthira Maharaj adorou os pés de lótus de Narada Rishi. Por que ele fez isso? Krishna is Bhagavan. Se Krishna é Bhagavan, por que ele adorou primeiro os pés de lótus de Narada Rishi? Vatamantu Gurubhujyam Tathascheiva Mama Archanam. Krishna says, if your Gurudev will come, first you worship lotus feet of a Guru, then if you have raised something, then you can offer him. O Shastra diz, o próprio Krishna diz, se o seu Gurudeva vem visitar a sua casa, você primeiro adora os pés de lótus do seu Gurudeva, e se sobrar alguma coisa, você adora Krishna. Okay? So according to the etiquette, Yudhishthira Maharaj, he worship the lotus feet of Narada Rishi. Então, segundo a determinação do Shastra, Yudhishthira Maharaj, em primeiro lugar, adorou os pés de lótus de Narada Rishi. Then, Yudhishthira Maharaj sit just under the lotus feet of Narada Rishi. E por isso, Yudhishthira Maharaj se sentou aos pés de lótus de Narada Rishi. And that time, Narada Rishi asked many questions to him. E Yudhishthira Maharaj sentou-se na frente de Narada Rishi e fez várias perguntas para Narada Rishi. If you read Srimada Bhagavatam, 7th canto, Narada Yudhishthira Sambhava, the conversation between Narada Rishi and Yudhishthira, very clearly explained. The 7th canto, I think 25 or 26th chapter. Então, se você lê o Srimada Bhagavatam, sétimo canto, versos 25 a 26, você tem Narada e Yudhishthira Sambhava, a conversa entre Narada Rishi e Yudhishthira Maharaj. And Yudhishthira Maharaj, very humble, asks to Narada Rishi, oh, we are grihastha householder. So how will you to maintain our spiritual life, how to control the senses, please give some instruction. Então, Yudhishthira Maharaj, com toda humildade, falou para Narada Rishi, oh, nós aqui somos grihastas, então, por favor, nos ensine como que a gente faz para se dedicar à vida espiritual, para controlar nossos sentidos, por favor, nos ensine. That time, Narada Rishi told Yudhishthira Maharaj, I know, you are very high class, exalted devotee of Krishna. Aí, nesse momento, Narada Rishi falou assim, oh, Yudhishthira Maharaj, eu sei que você é um devoto de altíssima classe. So Narada Rishi quoted this verse, Juvam niloke patuhuri bhaga jesam griyanam vasatiti saksat gudam nidam parabrahma saksat. Here, Yudhishthira Maharaj, how your fortune? Because in your house, parabrahma bhagavan, Krishna, he manifests in the form of human being, nidlanga, nidlanga, manusha person. And all is staying in your house. Aí Narada Rishi respondeu, oh, Yudhishthira Maharaj, você é o mais afortunado de todos, porque no seu palácio, o próprio Parabrahma, Bhagavan Shri Krishna, ele está aqui visitando você com a sua forma, com a sua doce forma de ser humano, com sua Nilinga, que é a forma dele que Krishna assume, que parece um ser humano, né? And every day, all that demigod headed by Brahma, Shiva, used to come to your house and taking the puddas from your doorway. E Narada Rishi continua falando que todo dia
Todos os semideuses encabeçados por Brahma e Shiva, eles vêm até a sua casa para pegar a poeira que está na entrada, no portal da sua casa. Because Narada Rishi told Yudhishthira Maharaj, he absolutely surrendered to the rest of Krishna. E porque ele estava falando assim para Yudhishthira Maharaj, ele dizendo, ó Yudhishthira Maharaj, eu sei que você é absolutamente entregue a Krishna. Then Srimad Bhagavatam also clarified about Uddhav. He also called Haridasa. Da mesma forma, o Srimad Bhagavatam glorifica Uddhav. E ele é chamado de Haridastra. Why? Because Uddhav also completely absolutely surrendered to the feet of Krishna. E pelo mesmo motivo ele é chamado assim, ele é Haridasa, né? Porque ele é totalmente também entregue e rendido tudo aos pés do lótus de Cristo. Because Uddhav is a very prominent person in Yadu dynasty. Uddhav, ele é uma personalidade muito proeminente na dinastia de Chava. E ele é um amigo do peito de Krishna. And Krishna is also advisor mantra. Além disso, ele é o conselheiro do próprio Krishna. And Uddhav is also a disciple of Brihaspati, who is the guru of Devendra Sarvaloka. E além disso, Uddhav, ele é discípulo de Brihaspati, que é o mestre espiritual de todos os devas, dos planetas celestiais. And Uddhav is very calm and quiet person. E assim, características dele, né? Ele é uma pessoa muito calma, muito tranquila. Fardeya Sudhipa Sanat Disranang Pravaro Mantri Krishnasa Deita Sakha Shisa Brihaspati Sakchat Uddhava Buddhi Sattamam. For this regard, Krishna sent Uddhava in Braj to pacify Brajavasis, those who are feeling personal separation from him. E é por isso que Krishna enviou Uddhava para fazer igual os habitantes de Vrindavan, porque tem essas qualidades. E ele, assim, como ele tem essas qualidades, ele poderia apaziguar todos os habitantes de Vrindavan que estavam sentindo saudade de Krishna. Gachuddham Brajaisamam Pradumabhidvava Madhvyonam Gopi Gopinam Matsandeshakai Vimurchaya Srimad Bhagavatam. So, Sridhi Goswami Pad told. Krishna told, hey Uddhav, Gachuddham Brajaisamam. Hey Soma Uddhav, you have to go Braj. Mas continua citando Srimad Bhagavatam, quando Krishna diz para Uddhava, você precisa ir para Braj. And Madhvyona Gopi Gopinam, according to my separation, Braj Gopis, they are feeling Sumant and pain in their heart, and you go and pacify to them. E Krishna continua falando para Uddhava, olha, as Gopis estão sentindo uma dor muito profunda no coração pela saudade que elas têm de mim e que eu tenho delas. Por isso, vá para Vrindavan para apaziguá-las. And you also give my message. E você, por favor, leve a minha mensagem para elas. Uddhav came in Braj. Then he realized that Brajavasis, they also feeling kind of separation from Krishna. Então, quando Uddhav chegou finalmente a Vrindavan, ele foi se dar conta, né, de como que todos os habitantes de Vrindavan estavam morrendo de saudade de Krishna. Brajavasis, always feeling separation from Krishna. Então, isso significa Brajavasis. Eles estão sempre sentindo saudade de Krishna. How are you doing? Govinda Damo Dharma Dharveti Govinda Damo Dharma Dharveti Govinda Damo Dharma Dharveti Govinda Damo Dharma Dharveti Krishna cows of Vrindavan, trees of Vrindavan, the birds of Vrindavan, how they are crying and feeling separation from Krishna. Uddhava reparou, chegando em Vrindavan,
como Kinanda Maharaj Yashoda Mai, todos os vaqueirinhos, as gopis, as aves, todos os seres de Vrindavan estão morrendo de saudade de Krishna. Sudeva Goswami falou: Já dorme, abohana ne matana pralepa, prancha chanai varudito chana arjanadu. Gayanti chainanu rakta dhyavasru kantho dhanna vrajastriyo urukrama chitta jano. To read Srimad Bhagavatam. Now Vrijavasi, they are feeling temples in Vrijavasi. O Maia está citando um verso falado por Shukadeva Goswami no Srimad Bhagavatam, em que ele descreve como que todos os habitantes de Vrindavan estão sentindo falta de Krishna. Now, third. Pois Haridas Varja? Viraj Govardhan Varja. Viraj Maharaj. Então o terceiro Haridas, Haridas Varja é? Viraj Govardhan Maharaj. Srimati Radhika himself told Viraj Govardhan is the topmost servant of Krishna. A própria Srimati Radhika diz que Viraj Govardhan é o mais elevado servo de Krishna. If you want to become servant of Krishna, se você quiser se tornar servo ou serva de Krishna, to become servant of Krishna. Quem quer se tornar servo ou serva de Krishna? Anek janmer jai rahe jodi sukriti bishoy chhariya hoy sidhi kitna bhagwat. If for thousand thousand million millions your sukriti spiritual pious activities when accumulated and matured, then you will free from material sensible addiction, then you will become the servant of Krishna. Então Maharaj está citando esse verso do Chaitanya Bhagavad, que diz como é difícil você se tornar uma servinha de Krishna. Você, se você tem milhões e milhões e milhões de anos de acúmulo de sukriti, então é quando esse sukriti, essas atividades, essas reações piedosas espirituais amadurecem, aí você se liberta do desejo de desfrutar da energia ilusória, e aí você pode se tornar uma servinha de Radha Krishna. So, anyhow, Krishna arranges to ask how to come in Krishna consciousness, how to become the servant of Krishna. De qualquer modo, actually we are by force writing Das. Então, por alguma providência muito especial de Krishna, ele fez com que a gente se tornasse devotos e assinássemos Dasa e Dasi, apesar de nós não sermos Dasa e Dasi. Talvez sejamos Dasa Bhava. Nem isso. Nem isso, tipo, nem Dasa Bhava, nem nenhuma sombra de Dasa e Dasi a gente é. So, Giriraj Govardhan, he serves to Krishna with his body, mind, speech and everything. That is kaya, man, bhakti, everything. Então Giriraj Maharaj serve a Krishna com seu corpo, sua mente, com tudo. Sua alma, tudo. So Giriraj Govardhan, he serves to Krishna with his body, mind and spirit. That's the Gaya Manavakka. Então Giriraj Govardhan, ele serve a Krishna com seu corpo, sua mente, suas palavras, com tudo. Srimati Radhika himself, she glorified to Giriraj Govardhan. How Giriraj Govardhan, he serves to Krishna. Srimati Radhika, ela mesma, ela glorifica a maneira como Giriraj Govardhan serve a Krishna. Manang tanuti sahagopaganai
पानी सूर्य बस कंदर कंद मूल श्रीमती राधिका हर सेल राधा मुखा श्रीमती राधिका हर सेल ग्लोरीफाई टू गिरिराज गोवर्धन हाउ गिरिराज गोवर्धन ही सर्व्स योर बिलॉवेड कृष्ण. Então a própria Srimati Radhika, ela que está cantando esse verso, porque ela própria está glorificando Giriraj Govardhana e mostrando para a gente como que ele é o mais elevado devoto de Krishna. Service means this one. To offer your love and affection. Serviço significa oferecer o nosso amor e atenção. Love is not the lip service, I love you, love, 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 or love, love, love. Então, amor não é só falar da boca para fora, eu te amo, te amo, te amo. Love means spontaneous to serve each other. Seva. Amor quer dizer ser, uma atitude espontânea de serviço. Seva. Bhakti Siddhanta Prabhupada told Sevakar Visramane. Means, who is the servant? He has no rest. He's 24 hours, he's servicing his study of personal. Srila Bhaktisiddhanta Prabhupada dizia, aquele que realmente é servo, ele está 24 horas servindo a sua deidade adorada, sua Ishtadeva. Even he's sleeping, service to his Ishtadeva. Mesmo quando ele está dormindo, ele está servindo sua Ishtadeva. How he serves Ishtadeva? Como é que ele serve a Ishtadeva? Ele está dando... Laying down on your bed, that means you are, what are you doing? Shastanga Pranam. Ele está deitado, então está falando Shastanga Pranam, está prestando reverência com todos os oito partes do corpo. Who is the real servant of Krishna? Every second, all his activities are servant. Então, esse é o verdadeiro servo de Krishna. A cada instante da vida dele, ele está ocupado em seva. All his limbs and body serve for Krishna, Govinda Seva. Todos os membros do corpo dele estão servindo a Govinda, Krishna. That is the example of Ambarish Maharaj. He engaged all his limbs and body to serve Krishna. O exemplo é desse tipo de atitude de seva, Ambarish Maharaj, que ele ocupava todos os membros do seu corpo, tudo dele, a serviço de Krishna. Karo Hari Mandarma Janadisu, Srimad Bhagavatam, Ambarish Maharaj, he serves his Ishtadev Divine Guru Radha with his hands. Karo Hari Mandarma Janadisu. Então esse verso do Srimad Bhagavatam explica como que Ambarish Maharaj servia aos pés do braço de Krishna com todos os membros do seu corpo, suas mãos, seus pés, tudo. And with his legs, he did parikrama, tulasi parikrama, dham parikrama. E com as pernas ele fazia tulasi parikrama, dhamma parikrama. With his eyes, he takes darshan to beautiful form of Lord Lingano darshan of Vishu. With his eyes? É, com os olhos ele tinha o darshan da bela forma da sua deidade adorável. With his ears he listened harikatha, pastimes of Krishna. Com os ouvidos ele ouvia harikatha, os belos passatempos de Krishna. With his tongue glorified to Krishna. Com a língua ele glorificava Krishna. Very nice service. And taking mahaprasad tulasi makarandam. Então, serviço muito, muito bom, né? Tomando mahaprasada. Tulasi. And with his nose, he's taking the tulasi which offered to lotus feet of Krishna. E com o nariz, ele pegava a folhinha de tulasi oferecida ao Senhor Krishna e dava uma cheiradinha. And he completely, absolutely offered everything to lotus feet of Krishna. Então ele estava o tempo todo totalmente absorto, prestando serviço amoroso aos pés de lotus de Krishna. Etavas janma safalam prana artha dhiya vacha shriya acharanam sada. Krishna himself told that our human life will be successful if we serve to Krishna with our body, mind, speech and tikantika. Artha, prana dhiya vacha. Então o próprio Krishna diz que a nossa vida humana terá sucesso se nós servirmos a Krishna com nosso corpo, com nossa mente, nossa fala e também com o nosso dinheiro. As like, with the example, Siddhartha Vipra,
Então, o exemplo desse tipo de devoto é Sudama Vipra. Sudama Vipra, what did he offer to Krishna? O que Sudama Vipra oferecia a Krishna? Do you know? Sabe o que ele oferecia a Krishna? What did he offer? You don't know? Dried rice. Rice? Dried rice. É arroz chato, né, que chama? Como é que é? Querela de arroz. Querela de arroz. And that was also not good. Completely rotten and bad smell. E esse arroz, essa querela de arroz que ele ofereceu para Krishna, já estava passado, assim, levou debaixo do braço. Sudama Vipra, he was very poor Brahmana. Então, Sudama Vipra era Brahma muito pobre. He was staying with his wife and some children. Então, Sudama Vipra, ele vivia na sua casinha com sua esposa e seus filhos. But he could not maintain his family's life. Mas ele não conseguia sobreviver, não tinha recursos para manter a família. But every day his wife told, "Hey, I heard your friend Krishna. He is now the king of Dwarka. So you can go and ask some money." E todo dia a esposa de Sudama Vipra dizia para ele: "Olha, eu ouvi dizer que aquele seu amigo tão querido com quem você estudou quando era pequeno, ele agora é o rei de Dwarka, ele tem muito dinheiro. Por que você não vai falar com ele?" But Sudama Vipra think, "Why will ask money from Krishna Govinda, who is the supreme personality of God?" Mas Sudama Vipra, o argumento dele era assim: "Mas por que eu vou pedir dinheiro para Krishna Govinda, que é a suprema personalidade de Deus?" If you ask Lord, what do you ask? Bhakti, madharam, najanam, sundarim, kavitam, vajabadi, sakamwe, mama, janma, janmani, sari, bhavata, bhakti. Oh my Lord, Chaitanya Mahaprabhu, my Lord, I don't want wealth, wealth, money, wealth. Birth after birth, just give your personal service. Então, Sudama Vipra, na verdade, Maharaj perguntou: "Então, o que você pede, costuma pedir a Krishna?" Pede a Krishna Bhakti, né, como exemplo de Mahaprabhu, nada não, Sundari. É que ele diz: ó meu senhor, eu não quero opulência, eu não quero seguidores, não quero uma bela esposa. A única coisa que eu quero é que, nascimento após nascimento, eu possa prestar serviço a você sem nenhuma motivação pessoal." But every day his wife pushed him, "Are go, Dwarka Puri. Your friend Krishna, now he is the king of Dwarka. If you go, must give some money." Mas todo dia a esposa de Sudama Vipra dava uma cutucada nele: "Não, vá, que você, o seu grande amigo Krishna, agora ele é rei de Dwarka, e com certeza, se você for lá, ele vai te dar algum dinheiro." But Sudama Vipra was thinking, "Okay, I will go and take many years. I did not see his lotus feet, maybe I'll go. And he paramo labha vaikuntha darshan. And my life will be successful again, you will see, take darshan, the lotus feet of my friend Krishna." E aí Sudama começou a pensar: "Não, acho que eu vou sim, porque vai ser uma oportunidade, depois de todos esses anos, uma oportunidade de eu ter o dasha dos pés de lótus do meu querido Krishna." Our Shastra is, "If you go meet with your friends, understand? Or Guru, Thakurji, don't go empty, something." Nosso Shastra explica, né, que se você vai se encontrar com algum amigo, com seu Guru, com Krishna, não vá de mãos abanando, leve algum presente, alguma oferenda para oferecer. Ma gacha rikta hastam, né? Don't go empty-handed. Bring something in there. Então, o Shastra é bem claro dizendo: não vá de mãos vazias se encontrar com seus amigos, com o Guru e Krishna. Leve alguma coisa para oferecer para eles. But Sudama Vipra is poor. In his house, no mouse. Sudama Vipra era tão pobre que na casa dele nem ratinho tinha. That means this one. In the house, no rice, nothing. Ou seja, que na casa dele não tinha arroz, não tinha nada. But his house is called air conditioned house. Mas a casa dele tinha aquele ar condicionado central. Sabe, o ar condicionado que... Means this one. No door and no
window. Por que era aquele ar condicionado central poderoso? Porque a cadeira não tinha porta, não tinha janela. And also no roof. E muito menos. Water not going outside inside. Muito menos teto a casa tinha. Então por todo lugar entrava o fresquinho da água da chuva, o ventinho, pelas não portas e não janelas. Nice. Air condition house. Air coming this way and going this way. Uma casa climatizada com os dias de dia, né? O ar circulava livremente, tudo sempre muito fresquinho. So, but Sudhavi Pro, he's thinking, how will go to meet with my friend Krishna? And without bringing something. Daí Sudhavi ficou pensando assim, como é que eu vou fazer para ir ao encontro do meu Krishna se eu não tenho nada para levar para ele, para dar de presente para ele? But what his wife, some bread rice. From the house of some neighbor. Mas a esposa de Sudama foi na casa do vizinho e pediu um pouquinho de arroz, de, como é que é o nome? Querela de arroz. Arroz partido. Mas o fried rice completely was. Só que esse arroz já estava passadão, não dava nem para comer. Né? Completely was half burned. E também estava meio queimado, sabe quando? People are cleaning, then those were half burned fried, then throwing. Quando as pessoas limpam as panelas, tem aquele arroz que queima, e fica meio queimado, elas limpam para jogar fora, né? But his wife gave this, and Swami Prabhupada just bind for his one gamcha, one corner, and no. Mas a esposa de Sudama Vipra pegou esse restinho de arroz, deu para Sudama Vipra, que pegou um pedacinho de pano, e fez uma trouxinha e levou com ele. And his cloth completely, many holes. Yeah? Now people are holding that. E a roupa dele era assim, era só buraquinho, né? Toda furadinha. Sometimes you are looking at the people there and remember, maybe they are Sudama Vipra. When I'm looking, that gentleman, those who are close, are many holes. They remember, maybe they are Sudama Vipra. Ah, o que o Maharaj reparou que hoje é moda, né? Usar em calça cheia de furos, tudo. Aí fala, ah, talvez, aí Maharaj pensa, talvez eles sejam como o Sudama Vipra. É a moda da moda, né? Você usa calça toda rasgada, camisa. That is called artificial, né? But Sudama Vipra, really, então isso é pobreza artificial, mas a pobreza de Sudama era verdadeira. É a verdadeira. His cloth, very old cloth. A roupa dele muito, muito velhinha, poeira, toda rasgada. Sudama Vipra, actually, he was born in Porbandar, but he is going to Dwarkapuri. Porbandar to Dwarka, about 400 to 600 kilometers. Então, Sudama Vipra morava num lugar chamado Porbandar, e em Gujarat. E para ele, para Dwarka, ele ia andar 400 quilômetros, 400 a 600 quilômetros, né? Então naquela época não tinha trem, não tinha ônibus, então ele teve que andar a pé todos esses mais de 400 quilômetros. Vamos considerar que ele andou mais ou menos uns 10, 15 dias para chegar ao Dwarka. E além do mais, ele viajou descalço. But when he arrived, that was his mind is thinking. How possible Krishna will accept me and how possible Krishna will realize me? I am his friend. E aí quando ele chegou finalmente a Dwarka, ele começou a pensar assim, mas como é que Krishna vai me reconhecer? Como é que ele vai se lembrar de mim, que a gente era amiguinho quando estava na escola? Because Krishna, when he was staying in the ashram of Sandipunimani, that time Sudama Vipra, that is what maybe 30 years past. Uh-huh. Porque quando Krishna conviveu né, com o Sudama Vipra, ele estava na escola de Sandipani Muni. E agora que Sudama estava chegando em Dwarka, já deviam ter passado uns 30 anos. But Krishna is saying, Bhagavan, when Sudama Vipra is coming, then Krishna, he himself, came down from his palace and running towards Sudama Vipra and Krishna. Mas Krishna é Swayam Bhagavan. Então, quando ele se deu conta que Sudama Vipra estava chegando, ele próprio saiu do seu palácio, foi para a rua, correndo na direção de Sudama para recebê-lo. Then Krishna,
brought him and also seated on Sinhasan. E aí, em seguida, Krishna trouxe Sudamavipra e fez com que Sudamavipra se sentasse na sua, no seu próprio Simhasana, no seu assento de Krishna real. Krishna himself worshipped the feet of Swami Prabhu in own hand. E aí, depois que Krishna fez Sudama sentar no seu trono, ele próprio lavou os pés de Sudama com as suas próprias mãos. Krishna said, Namo Brahmana Devayo, Go Brahmana Devayo Cha. Jagadvindaya Krishnaya Govindaya Namaha. So now coming in this way, and also Krishna took the full bathing water of Sudani, Brahman Paduka. Então, o próprio Krishna bebeu da água que lavou os pés de Sudama dentro. Then Rukmini Sattvama, they also did aruti with Sudani. E aí depois as rainhas Rukmini e Satyabhama vieram e realizaram um arati para Sudamavipra. And they also prepared many kinds of preparation, prasad, and feed to Krishna. E elas fizeram um verdadeiro banquete, assim, com uma prasada deliciosa para alimentar Sudamavipra. Then Krishna gave him his own very soft bed to sleep for Sudamavipra. E Krishna, além disso, deu para Sudama a sua própria cama bem macia para ele dormir. When Sudama prosleep, then Krishna himself also massaged his lotus feet. E aí quando Sudama se deitou, o próprio Krishna veio e massageou os pés de lótus de Sudama. Then after 3-4 hours, when Sudama relaxed before his fatigueness. Aí depois já tinham passado umas 3-4 horas que ele já tinha relaxado, já tinha vencido a fadiga, né? Then Krishna and Sudamavipra just talked with him about his Guru Ashram Katha. Aí depois disso, Sudama e Krishna começaram a fazer Guru Katha, começaram a conversar sobre a época que eles ficavam com seu Guru. So many long stories. Sanjipani. Krishna told Sudamavipra, could you remember? One day Guru Mata told, today is no food to cooking. So you have to bring some food, collect food from the jungle. Aí Krishna perguntou para Sudama, Sudama, você lembra um dia que a nossa Guru Mata, a esposa de Sanjipani Muni, ela disse para a gente que não tinha lenha e que a gente devia tinha que ir para a floresta pegar lenha para trazer para cozinhar. So long story, Krishna and Sudamavipra just they remind Guru Ashram Katha. Então, por bom tempo eles ficaram se lembrando desse Guru Ashram Katha, né, essas conversas sobre o que eles experimentaram juntos no Ashram de seu Guru. They Rukmini Sattvama, they and all they also entered in that room to listening what Krishna and Sattvama, what they are speaking. E também, quando eles estavam ali conversando, Rukmini e Satyabhama, as rainhas de Krishna entraram e também ficaram ouvindo para aquelas memórias que eles estavam compartilhando, Krishna e Sudama. Krishna is very clever. Krishna told Sudama, you have come here, you my best friend. You did not come left what is called empty hand. You must bring something. E Krishna é muito esperto, então ele chegou para Sudama e falou assim, Sudama, você veio lá de longe para me visitar e você deve ter trazido alguma coisa para mim. O que você trouxe para mim? Where is Krishna? Kaham Daritra Papyam Ka Krishna Sri Niketanam. Where I am is sinful Brahmana. Or where Krishna is Parabrahma Bhagavan? Where is a pool of opulence? Aí Sudama, ele pensou assim, né? Ah, eu sou um pobre Brahman. Mas onde quer que Krishna esteja, lá é a morada da própria opulência. Tudo pertence a Krishna. So how possible I give to Krishna this? Very worthless. Aí ele continuou pensando, mas como é possível que eu tenha coragem de dar para ele esse arrozinho já meio estragado? O que eu vou fazer? For this regard, Sumabhipra, he hide in his arm print that the surprise. E foi por isso que Sudama, o tempo todo que ele estava lá com Krishna, ele mantinha escondido o arrozinho debaixo do sovaco dele. But Krishna snatched and grabbed and took the rice and started to eat. Mas Krishna pegou a força
o arrozinho e começou a provar o arroz que Sudama tinha trazido. And one, two times, yet, three times is going, then Rukmini Devi hold. So Krishna stop. No. Então Krishna provou uma, duas, quando chegou na terceira vez, Rukmini Satyabhama falou assim, quando tiveram o Krishna falou assim, não, pare de comer, pare de comer. Rukmini said to Prabhu, you gave everything to him, or not more. E o Rukmini falou assim, fazendo isso, meu Prabhu, Krishna, você deu tudo para Sudama. But Sudama, because that time he did not understand what Rukmini Devi is saying. Mas Sudama Vipa, quando ouviu Rukmini, naquele momento, ela não entendeu por que ela estava falando daquele jeito. So in this way, a few days passed, then Sudama Vipa is thinking, I have to return back my home. Aí, depois de alguns dias, Sudama Vipa pensou, acho que eu preciso voltar para casa. Then Krishna told friend, stay one day more, two day more. Mas Krishna sempre falava para ele assim, meu amigo, por favor, fique mais um dia, dois dias mais. Then in this, after two days, three days, they said, after two, I have to return back my home, because my wife and children, they are waiting for me. Aí depois de uns três ou quatro dias, Sudama Vipa pensou, não, eu tenho que voltar para casa, que a minha esposa está lá me esperando, meus filhos, eu tenho que voltar para casa. Then Krishna said, okay, you can go. When Krishna and Sudama Vipa, just there, are going to eat, both friends, then they are walking, talking and speaking. There are many, they are past. E Krishna falou para ele, tudo bem, se você precisa ir, você vai. Mas mesmo assim, enquanto eles estavam juntos, eles estavam sempre tendo tantas conversas sobre todas as experiências que eles tiveram juntos. But Sudama Vipra, he did not ask any money from Krishna. Só que Sudama Vipra não pediu nenhum tostão para Krishna. But Sudama Vipra, when he coming the half of the way, that I'm thinking, oh, my wife sent to meet my friend Krishna, but he did not ask any money. Aí quando Sudama Vipa já estava na metade do caminho, ele começou a pensar, eu fui visitar Krishna, passei tantos dias lá, e a minha esposa pediu para eu pedir um dinheiro para Krishna, mas eu não pedi nada para ele. When I returned back my home, my wife, children, they were thinking, hey, what did you bring for us? Então quando eu chegar em casa, minha esposa, meus filhos, a primeira coisa que eles vão perguntar, o que você trouxe para a gente? And what answer I will give today? Que resposta eu vou dar para eles? In this way, whole way on the way, you are thinking this thing. E por isso ele estava caminhando, voltando para casa, o tempo todo pensando nessas coisas. But when Sudama Vipra about to arrive in his village, that time he saw that it was a very old house. There's a new old house. Aí quando Sudama Vipra estava já quase chegando na sua casa, tá na sua aldeia. Ele olhou assim no lugar onde ficava a casa, olhou para o lugar onde ficava a casa dele, que era bem antiga e muito, tudo estragado. Aí em vez de ele ver a casinha dele, ele, no lugar ele viu um palácio lindo como os palácios de Dwarka Puri. Ele pensou assim, meu Deus, cadê minha casa? O que aconteceu com a minha casa? Maybe some person took my house and land and built a big building. Acho que alguém derrubou minha casa e enquanto eu estava fora construiu esse prédio enorme. If nobody stay, then some people they enter and they capture. Isso é comum, né? Se a pessoa demora, deixa a casa vazia, vem alguém e toma posse da casa. Brazil lost many things. If you not stay here 6 months, then homeless people coming here, they take this money out. Em toda parte do Brasil também, se alguém deixa a casa assim, largada 6 meses, chega alguém, toma posse e passa a morar na casa. Sudama Vipra thinking, where is my very small house? E aí Sudama ficou cismado assim, cadê minha cabaninha? Where is my cows? E as minhas vaquinhas? His cows now is very, as I will come down. Before he was very skinny. Ele olhou para as vacas que estavam ali, as vacas que ele tinha eram daquelas vacas bem magrinhas assim, né? And he saw e aquele viu era que nem cama dentro, aquela vaca so linda. So many celebration is going on, many brahmanas perform fire sacrifice, and many people are coming, and big festival is going. E ele viu assim, o que estava acontecendo no palácio, né? Que muitos brahmanas estavam realizando sacrifícios de fogo, muitas pessoas cantando, uma grande festa o tempo todo. His children now dress very nice, beautiful dress.
E os filhos, e quando ele viu os filhos estavam todos vestidos assim, todos chiques, né? Before his wife was very skinny, now she's very fat. A esposa dele era magricela, agora ela está bem fofinha. Not like her. Not like her. Maybe, I don't know her. And very nice, beautiful, and gorgeous clothes, ornaments. Então a esposa dele estava linda, assim, fofinha, com uma roupa de seda, com vários ornamentos, joias. Aí Sunabi falou, será que eu estou sonhando? Será que isso tudo é verdade? Then Sunabi prose, wife, she came down from the upstairs. Oh, my husband, come, come, now our brahmana is waiting for your for sacrifice, you know, for Nahuti. E aí, de repente, então, a gente estava pensando assim, a esposa dele veio descendo as escadas do palácio e falou, ó, meu esposo, Sudama, venha, venha. Os brahmas estão todos esperando aqui para fazer um sacrifício de fogo em homenagem a você. Now, Sudama realized, oh, Rukmini Devi told this word, Prabhu, you took two handful, then eight, now more. That means, honestly told, you gave everything. Now you realize. E aí foi quando Sudama Vimpa se deu conta que quando Rukmini disse para Krishna que Krishna já tinha comido um de bocadinho de nada aquele arroz, que com aquilo ele já tinha dado toda a opulência para Sudama Vimpa. Now coming in this conclusion is that if you little bit give to Guru and Bhagavan, what things Bhagavan if you give, you cannot imagine. Então isso ensina para a gente, mesmo que a gente dê um pouquinho para Bhagavan, a gente não pode imaginar o quanto Krishna vai dar pra gente. So I don't know what did he give. He did not want to give us, but Krishna by force took from him. But Krishna gave him so he opulence as like Dharka. No caso, Sudama Vipa nem queria dar aquele arroz, ele estava com vergonha de dar aquele arroz, mas Krishna à força tirou o arroz, provou do arroz, e por isso ele ganhou um palácio que nem os palácios de Dwarka Puri. So, Seva, I mean, why I'm speaking this katha? How will serve to Krishna? If you little bit serve to Krishna with your body, mind, speech, or anyway, you serve to Krishna. Krishna will give what things you cannot imagine. Por que que Maharaj está dando esse raio katha falando a respeito de Seva? Porque se você faz mesmo um pouquinho de Seva para satisfazer Krishna, e se você faz Seva com a mente, o corpo e as palavras, então você não pode imaginar o quanto que Krishna vai lhe dar em retorno. So in evening time, night time we discuss how Giriraj Govardhan he served to Krishna and Srimati Radhika glorified to him. What can you serve him? He served to Krishna. Então hoje à noite nós vamos glorificar como Giriraj Govardhan serve a Krishna e como Srimati Radhika o glorifica por esse serviço que ele faz para Krishna. Why Giriraj Govardhan he is called topmost? Por que que Giriraj Maharaj é chamado de Haridas Vajra, ou servo mais elevado de Krishna? So now, then, what you call, so many, and all you prepare for Giriraj Govardhan and Sadhish. Então agora já são mais de 2 horas, né? E a irmã está pedindo para todos vocês se prepararem, usarem a melhor roupa, para participar da cerimônia de Giriraj Govardhan hoje à noite. E trazerem preparações. Tragam alguma frutinha para oferecer a Krishna a Giriraj Govardhan hoje à noite. Vocês não podem nem imaginar os pomares que Krishna vai dar para vocês. How many money you spend for your children for ice cream? Quanto vocês gastam para comprar sorvete para seus filhos? Why not Krishna? Porque não dá um pouquinho para Krishna? If you go to the market or anywhere with your children, with your papa, you have to pay. Onde quer que você vá com seus filhos, papai, quero sorvete, quero biscoito, quero isso, quero aquilo. E você tem que comprar. Krishna, how much will give to you? Actually, you cannot imagine. This is the proof in Srimad Bhagavata. And this is the story of Sudama. Ao passo que se você vai com a sua família e sempre se lembra de comprar alguma coisinha para Krishna, você não pode imaginar quanto Krishna vai dar em retorno. E a prova disso está na história do Srimad Bhagavatam, história de Sudama Vipa. Krishna Bhagavad Gita, Patra, Puspam, Palam, Toyam,
जो मैं भक्ता पत्र पुष्प फल व्हाट यू आर यू एट यू आर आई एक्सेप्ट. E Krishna fala a mesma coisa na Gita. Ele fala assim: o que você puder oferecer, uma folhinha de tulsi, um pouco d'água, uma fruta, ofereça a Krishna, ofereça a mim, Krishna falando, com amor e devoção. Quando eu gave class this katha, then the Asian devotee they interpreted, then they all the offer to Gurudev grass. One day I gave class Srimad Bhagavatam this loka patra puspam kalam toyam jome bhakta prajacchati. If you offer to Krishna and flowers, fruits, leaves and water, Krishna will accept. That time I interpreted it explained. Yeah, patra means tulasi patra. The interpreter is saying, because Russia is not tulasi. So what do you do? That means he say, okay, if I know tulasi, make me one grass. So Gurudev has come, so you have two grass. Gurudev said, hey, I am not the cow. I am not. Why are you giving grass? Russian language then. So Banmara gave grass. I mean, Gurudev told, hey, so Gurudev, I told the patra. Patra means tulasi leaves. Are there patra means interpretation? What is your patra means? Grass. Grass. Mas está contando que uma vez ele estava dando Harikata na Rússia e falou esse verso que Krishna fala, patrão, falando Toyam, e que Krishna está falando, ofereça-me uma folha, mas é uma folhinha de tulsi. Assim. Só que os russos que ouviram o Katá interpretaram que. O tradutor. Ah, na Rússia não tem tulsi. Então, o tradutor, quando traduziu, eles entenderam que era uma folhinha de grama, um pouquinho de grama. Então, quando o Gurudeva chegou lá, nosso Srila Bhaktivedanta Narayana chegou lá, muitos russos vieram e davam para ele folhinha de grama. Aí o Gurudeva falou assim, ei, que é isso? Eu não sou uma vaquinha. O que falou para vocês? Me dá grão assim. Aí o Gurudeva falou, não, foi Srila Bhaktivedanta Narayana, deu um catar. Com certeza ele falou isso. Aí Maharaj explicou que ele falou o verso de que Krishna fala patram, pushpam, palam, toyam, e patram quer dizer folha de tulsi. A interpretação foi, como não tinha. There is no tulsi in Russia. Do you understand? I did not give answer. They told. They then interpreted. They were discussing. Oh, Russia, no tulsi. So what to do? The interpreter, he told, no tulsi can. For any leaves or grass. I did not say, they said each other. Então, o que aconteceu foi esse erro de interpretação, que o intérprete, o tradutor, traduziu de maneira que todos os russos começaram a achar que qualquer folhinha podia ser, então todo mundo foi e pegou folhinha de grama. Sometimes translators maybe cannot properly understand and giving their own interpretation and wrong meaning coming. Isso acontece muito, né? Que o tradutor ele coloca na tradução dele o seu próprio entendimento e ele faz uma confusão, porque ele está fazendo. Está tendo um entendimento errado. Sometimes translator not understand completely. That time we think he just speaking and giving his own idea or own conception. Then wrong conception then difference. Que o tradutor ele passa por essa experiência de que ele está ouvindo o sábio, vai traduzir para ele. Ele ouve alguma expressão que ele não entende bem, então ele dá sua própria interpretação e assim ele comete um erro. Yasomatinandan Brajavaranagara Gopiparanadhana Madana Manohara Shashomati
Yeah.
श्री राधा बिहारी जय श्री जय नित्य लाभ ऋषम विष्णुपाद शूद्र स्मर भक्ति वेदांत श्री वामन श्री महाराज की जय श्री नारायण श्री महाराज की जय भक्ति प्रज्ञान केशव श्री महाराज की जय भक्ति सिद्धांत प्रभुपाद की जय कृपानुग गुरुवर्ग की जय हरिनाम संकीर्तन की जय अधिक पावन नित्यानंद प्रभु की जय सहज नंदन गौर हरि की जय अनंत कटी विष्णु वृंद की जय संवेद गौर भक्त वृंद की जय गौर प्रेमानंद वृंदावी तुलसी देवी प्रिया केशव कृष्ण भक्ति प्रदेवे सत्यवती नमो नमः वंश कल्पतरुश्च प्रेमा सिंधु वैव च वसारां पावने यो वैष्णवे यो नमो नमो जय जय श्री राधे जय परशुराम गुरुदेव पूज्य पाद भक्त सिद्धांत भगवान महाराज की जय।